Seu nome é Calvário. Imagine o pastor, ele mesmo o pregador. Imagine um altar, em cima do altar dois ladrões ao lado dele. E na hora da oferta, ele mesmo é sacrifício. Imagine ele olhando, procurando seus discípulos, os amigos que falaram vou ao culto. Quê? Sumiram. Ei! Ninguém cantou sequer uma canção, mas ele foi a própria pregação. O seu corpo foi o pão, o teu sangue foi o vinho. Sozinho construiu o único caminho. No auge da carreira de Jesus, ele realizou o culto lá na cruz. Quantos queriam vê-lo do madeiro descer? Quantos queriam ver o pregador morrer? Ei! E quando o seu coração parou? E quando o seu coração parou? Assim pensaram, o mestre fracassou. Já viram em campo de futebol? Um minuto de silêncio porque alguém morreu. Eu quero um minuto de glória a Deus porque o nosso pregador voltou ao terceiro dia ressuscitado. Mas ao terceiro dia o pecador voltou. Por isso o culto do Calvário nunca terminou. O pecador voltou. O culto não tem fim. Ao brado do leão o inferno se calou. Judá se levantou. Silêncio nunca mais. A cada dia a glória cresce mais. E ainda será maior quando finalmente a igreja e o céu forem um só. Quantos creem nessa palavra? O seu corpo foi o pão, o teu sangue foi o vinho. Sozinho construiu o único caminho. No auge da carreira de Jesus, ele realizou o culto lá na cruz. Quantos queriam vê-lo do madeiro descer? Quantos queriam ver o pregador morrer? E quando seu coração parou, a se pensar, o mestre fracassou. Mas ao terceiro dia o pregador voltou. Por isso o culto do Calvário nunca terminou. Diga, vai, vai. O pregador voltou. Meu Deus. Não tem fim. Ao brado do leão o inferno se calou. Judá se levantou e o adorou. Ei! Nunca mais a cada dia. E ainda será maior quando finalmente a igreja e o céu forem um só. Diga! Se eu amo a mensagem. Oh, aleluia. Até morrer.
essa palavra que ele fica, vai. É por uma coroa. Se calou.